Vamos agora resolver a primeira questão da TS2 de trigonometria do primeiro ano do ensino médio. No enunciado, diz que essa figura é um retângulo. E se isso é um retângulo, os ângulos internos dele têm todos 90 graus, ok? São ângulos retos. Aqui nós temos beta de um lado e deste lado temos 180 graus menos beta. Deste lado aqui nós temos 180 graus menos o alfa. Portanto, nós temos 180 graus menos o beta mais 50 graus mais 180 graus menos o alfa mais 90 graus, que é o ângulo reto, tudo isso formando um quadrilátero. Portanto, eu tenho a soma igual a 360 graus. Com isso, nós temos 180 mais 180, 360, menos 360, zero. 50 mais 90, 140 graus. E isso é igual, passo para o lado de lá, menos alfa fica mais alfa. Passo menos beta para cá, fica mais beta. A pergunta era alfa mais beta, respondida a pergunta. Alfa mais beta igual a 140 graus. Ok? Muito bem, vamos à resolução da segunda questão da TS2 de trigonometria do primeiro ano do ensino médio. Na figura a seguir, se OP é paralelo a AC, a medida de alfa é. Eu vou prolongar essa reta aqui, ó. Vou prolongar de maneira que isso se torne um triângulo retângulo. Muito bem, se isso aqui é 3 alfa e esse ângulo é formado por essa reta com esta reta que é paralela ao P, posso dizer que este ângulo tem a mesma medida, eles são concorrentes. Portanto, aqui vale 3 alfa. Se aqui vale 3 alfa, aqui dentro nós temos o ângulo suplementar, 180 graus menos 3 alfa. Então nós vamos ter alfa mais 180 graus menos 3 alfa mais o ângulo reto que é 90 graus igual a 180 graus, que é a soma dos ângulos internos de um triângulo. 180 menos 180, zero. Alfa menos 3 alfa dá menos 2 alfa. Vou passar para o outro lado como 2 alfa. Então, 90 graus é igual a 2 alfa. 90 graus dividido por 2 é igual a alfa. Portanto, alfa será igual a 45 graus. Ok? Vamos à resolução da terceira questão da TS2 de trigonometria do ensino médio, do primeiro ano do ensino médio. Na figura X mede, esse é um triângulo retângulo. E aqui nós temos outro triângulo retângulo. Então nós precisamos primeiro identificar se eles são semelhantes ou não. Então, como esse está, digamos, em pé, eu vou colocar esse na mesma posição para visualizar melhor. Então, nós temos aqui, minha reta não está perfeita, mas dá para entender. Então, nós temos aqui um triângulo retângulo, ok? Aí nós temos, se essa é a altura, então aqui mede 8, isso aqui é a hipotenusa, 17, ok? E temos o outro triângulo menor, que é esse aqui. Podemos dizer que este ângulo, vou chamar aqui de A, B, C.
E aqui eu vou chamar de D e E, ok? Então nós vamos dizer aqui a base onde tem o ângulo reto é o B, aqui é o A e aqui é o C. Este ângulo aqui, ó, do vértice C é o mesmo que esse. E o ângulo reto está aqui, aqui também tem um ângulo reto. Quando eu tenho, primeiro caso de semelhança, dois ângulos internos congruentes, eu garanto que esses dois triângulos são semelhantes. E se eles são semelhantes, posso dizer que a altura deste, que é x, está para 8, assim como esta base que vale 5, está para esta base que eu não sei quanto vale, mas tenho como calcular. O que eu posso dizer? Eu vou chamar essa base de y. Y ao quadrado mais 8 ao quadrado é igual a 17 ao quadrado. Portanto, y ao quadrado é igual 17 ao quadrado, fazendo as contas, vai dar 7 vezes 7, 49, né? 289. Então eu tenho 289 menos 64. Portanto, eu tenho que y ao quadrado é igual a 225. Y, portanto, seria igual a mais e menos a raiz quadrada de 225, que é 15, certo? Porém, esse valor negativo não convém, já que eu estou falando em medida de lado de triângulo. Então, isso vale 15. Não há unidade de medida aqui, então eu deixo sem unidade de medida. Então, voltando à relação de semelhança, a altura desse triângulo pequeno é x, que está para 8, assim como essa base, que é 5, está para o y, que vale 15. Portanto, isso é 3 vezes o valor de 5. Assim, eu tenho que x é igual a 8 sobre 3. E essa é a minha resposta. Ok? Vamos à resolução do exercício 4 da TS2 de trigonometria do primeiro ano do ensino médio. A figura mostra um segmento AD, dividido em três partes: AB, BC e CD. Então, eu vou marcar aqui: AB vale 2 centímetros, BC vale 3 e CD vale 5 centímetros. O segmento AD' tem 15 centímetros, então eu posso dizer que toda essa medida aqui vale 15 centímetros. E C' são paralelas a D'. E determine o comprimento AB'. Então ele quer esse pedacinho aqui que eu vou chamar de X. Deixa eu só apagar aqui essa minha reta que não ficou muito boa. E fazer novamente. Vamos tentar fazer aqui com uma régua. Então eu posso dizer aqui, ó. Melhorou um pouquinho, né? Então nós temos aqui 15 centímetros, ok? O que ele pede? AB', que eu vou chamar de x. Pelo teorema de Thales, toda vez que nós tivermos um feixe de retas paralelas, ou seja, um conjunto de retas paralelas, cortadas por duas transversais, podemos estabelecer que suas razões são iguais, ou seja, temos proporcionalidade aqui. Então, eu posso dizer que x está para 15, vejam, esse pedacinho que é o AB' está para o total, assim como qual é o pedacinho correspondente na outra reta? O 2. E o total de AD é 10, 2 mais 3 mais 5.
Então, aqui, ó, eu já poderia simplificar por 5. Isso vai dar 2 e isso vai dar 3. 2 por 2 dá 1 e dá 1. X igual a 3 vezes 1, 3 centímetros. E é isso que ele pede, ok? Vamos fechar aqui.